Assim como não existe nenhum cão que não deteta a minha energia, mesmo que funcionando apenas com o seu faro, irradio muita energia, emanando subtis odores. A minha passagem é suficiente porque defendemos mesmos valores, membros destacados pela fundação da terra, para fazer a ação consciente e voluntária da mente. É diretriz da minha missão e nunca a nossa guerra. Não estou atrás nem à frente, eu sou o núcleo, estou no centro. Somos milhares de núcleos centrais com destreza para participar no evento que invoca a maior força da natureza. Reunir em cada núcleo 5 elementos em harmonia, pois cada um ser autómata fim de preservar e perpetuar a mesma sinfonia. Em sintonia, total e perfeita sincronia, basta ativar para comunicar através de empatia. Entusiástica, incandescente, com a polaridade invertida, vem exorcizar a tua mente. Mantém-te atento pelos caminhos penosos e maravilhosos da vida, efervescente com a pureza total da nascente subconsciente. Direciona-me em flow global, mas não só para Portugal. Unificação dos falsos e verdadeiros no nosso planeta natal. Olhar-vos nos olhos e fundir juntos uma só verdade, aplicada ao hip hop e todas as formas de sociedade. Este tópico seria utópico se não estivéssemos no final, prestes a entrar na idade do reencontro com nós próprios, com a visão clara da nossa existência no seio do mundo, aparentemente cheio de diferenças, para encontrar os nossos pontos em comum sem nos agredirmos. Passagem de nível Portugal e mundo inteiro. Pare, escutem, olhem através do voeiro e sintam que também podem ser verdadeiros. Participem ativamente para a nova era. Alistem-se na Federação Intergaláctica da Terra.